A Clínica Pedro Cavalcante é referência no diagnóstico e tratamento de doenças da cabeça e do pescoço. Sua equipe é altamente treinada e oferece atendimento completo. Além disso, a clínica disponibiliza modernos equipamentos que garantem resultados eficientes. São 25 anos de experiência em otorrinolaringologia. E o melhor, são 3 unidades em ótimas localizações: Tirol, Zona Norte e Lagoa Nova. Ligue 4008-5909 ou acesse clinicapedrocavalcante.com.br e agende a sua consulta. A pesquisa da CNI Ibope, realizada em dezembro último, mostra alguns dados importantes. Na avaliação de 9 áreas do atual governo, em apenas 3 o saldo foi positivo. No combate à fome e à pobreza, com 56% de aprovação, no combate ao desemprego, com 50%, e na área relativa ao meio ambiente, com 48%. As áreas pior avaliadas são a educação, a saúde e a segurança pública. Voltamos com a nossa entrevista no terceiro bloco. Infelizmente, o tempo, de fato, é muito pequeno. Gostaria de passar aqui muito mais tempo conversando. Está sendo maravilhosa essa entrevista. Mas eu perguntaria ao doutor Walter Nunes, você presidiu a Associação dos Juízes Federais, que recentemente apresentou, a entidade apresentou no STF, ação contra a investigação do CNJ. Só que grande parte dos juízes disseram que a ação não representava o pensamento da maioria dos filiados. Que ponto de vista deve prevalecer? Olha, Nelson, o problema é que o juiz, boa parte dos juízes, primeiro partiu da consideração de que não houve quebra de sigilo fiscal dos magistrados. Então, a crítica ou a ação que foi promovida pelas entidades de classe, elas estão partindo de um pressuposto que não corresponde à verdade. Por outro lado, ainda que fosse o caso, não haveria necessidade de quebra, porque os juízes são obrigados a entregar a sua declaração de rendimentos. E o que aconteceu na magistratura do Estado de São Paulo foi que uma parte, e especialmente os desembargadores, que não cumpriram com essa obrigação. E no ambiente federal não há esse tipo de problema. Então, primeiro, por que a JUF, que representa a categoria dos juízes federais, ia se contrapor contra uma norma que ela é de transparência e que o juiz há de sim de entregar sua declaração de rendimentos? Por outro lado, o presidente da MB é um desembargador do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. A JUF ingressou numa questão particular e do total interesse da MB, porque, repita-se, o seu presidente é desembargador do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo. Daí porque isso incomodou sobremaneira os juízes federais, que sempre disponibilizam a sua declaração de rendimentos aos tribunais e o CNJ recebe essas informações. Daí porque não havia razão nenhuma de uma entidade de classe representativa dos interesses da magistratura federal se contrapor à iniciativa tomada pelo CNJ. Isso. Desembargador Cláudio Santos, as metas do CNJ deram celeridade ao Poder Judiciário e foi visto aqui alguns momentos, o próprio desembargador falou sobre isso. Mas houve algumas críticas, no sentido de que esse ritmo, às vezes, é incompatível com a realidade dos nossos magistrados, principalmente no interior. A pergunta é o seguinte, essas censuras, elas são justas? Elas são corretas? São. Eu acho que falta estrutura para os juízes. Os juízes precisam dar uma melhor estrutura em todo o estado do Rio Grande do Norte. E vou mais além. Nós precisamos de juízes. Nós temos um quadro de 300 juízes, hoje apenas com 198. Se tirar os que estão fazendo curso, que estão à disposição da presidência, da corregedoria, da associação dos magistrados, você tem mais ou menos entre 140 e 145 juízes estaduais trabalhando, quando o quadro é de 300. Nós só temos menos da metade dos juízes. Para começo de conversa, nós temos 30 e tantas comarcas sem juiz no Rio Grande do Norte. Agora eu pergunto, a CNJ estabelece as metas. E eu digo, por escrito, como já disse, não temos condições de cumprir as metas porque não temos juízes e não temos estrutura para os juízes atuais. Ponto. O que fazer? Se nós somos um Estado da federação, com orçamento próprio, com independência, com autonomia administrativa. O CNJ pode mandar aumentar o nosso orçamento para a gente contratar
mas sem juízes, contratar funcionários, melhorar a internet, melhorar a parte burocrática? Essa aqui é a questão, eu concordo. Falta estrutura para o juiz, mas falta principalmente juiz. Muito bem. Essa questão que está posta aí na limitação da atuação do CNJ. Muito bem, desembargador. Quero agradecer ao desembargador Cláudio Santos, ao juiz Walter Nunes. Infelizmente o tempo de fato acabou, mas o nosso telespectador gostou imensamente dessa entrevista. Um ótimo final de domingo e até o próximo Ponto de Vista. Programa Ponto de Vista, com Nelson Freire. Oferecimento, Sebrae RN. Seu sonho é o nosso desafio. Consórcio Eldorado. Seu sonho sem juros. Ligue 4008-6868.